Cadê o vento, meu pai? Já tá bem pertinho da primeira caverna. Deixa eu passar. Cadê ela, Laís? Aí. Cuidado. Olha a cabeça.
Bora. Direto. Eita, pau! Homem, pelo amor de Deus. Pisei em cima, né? É porque essa raiz é lisa. É mesmo, viu? Por aqui, Beco. Só vem. Por aí mesmo. Por aí mesmo. Cansadas? Podem passar pra cá. Esse assim agarra aqui, ó. Tem outro ferro aqui. Tem mais alguém atrás ou não? Quatro? Subindo ainda? Ficaram aonde? Vai ficar no ver aqui. Quando tu vê o like nas fotos aí, tu vai querer fazer. Tá bom. Tá bom. É. Que... Vai pro YouTube. Vai bater no YouTube. Caiu na net. Oh. Ok, ok. Ela olhando pra câmera, esperando o quê? Passa pra eu passar o diabo do canivete. Ei, Thiago. Pega outra pederneira. Pederneira maior? Tá. Opa, bebê! Olha o cheiro de tio queimado. Já pegou já. Não, acho que você não tem graça não. A gente tem que fazer sem partida. Sem partida dá pra fazer. Demora. Mas dá pra fazer. Às vezes não demora tanto. Uma pederneira grande dá pra fazer. Vou pegar a minha ali que parece um cacetec policial. Tô pagando a live. Essa é a live mais derrubada que vocês já viram. Todo mundo morto aqui. Na pedra da galinha chota. A gente tá na sombra, viu? Ai, Pedro! Calou o negócio escuro. Qual o seu depoimento sobre a trilha de hoje, Thiago? Trilha foda, puxada, mas o cenário de Quixada... tá batendo álcool. É, o cenário de Quixada compensa cada segundo que a gente passa nessa trilha. Tá? E... a gente tá fazendo aqui um almoço, rapidinho. E qual o seu sentimento sobre ter apagado a fogueira? Sem querer. É o seu merda, acontece.
Deca, você, qual é o seu sentimento? Como é que pronuncia? Calor. Nada mais a declarar. Carol. Obrigada, que com a fumaça de dar. Vale, meu Deus. Meu pai. Destruindo a participação do meu pai. Pai de todos nós. Mulher de din-din? Se ela não vender, mais na frente vende. Verdade, né? Mas tem um caso do seu Barroso que é muito conhecido aqui em Quixadá e também no Brasil quase todo, que é o caso de um senhor que ele é agricultor, ele era agricultor aqui em Quixadá, até porque ele não é mais vivo, né? E ele ia voltando para casa em 1976. E aí ele conta, né? Logo depois do acontecido, ele conta que ele vinha em cima do cavalo, aliás, ele vinha na carroça. E uma luz muito forte apareceu e tal, e meio que ele apagou. É, sentiu que não tava mais em cima do cavalo e depois ele acordou no meio da estrada. Essa história ficou conhecida no país porque ele começou a se consultar com vários médicos de Fortaleza daqui. É, tem muita gente que vai dizer que viu, tem muita gente que diz aqui mesmo em Quixadá que vê luz no céu e tal, mas luz no céu pode ser um bocado de coisa. Né? Pode ser balão, como é? Balão meteorológico, pode ser avião e tal, mas é um bocado de coisa. Mas o caso do seu Barroso, ele é muito interessante porque ele. E esquisito, né? Foi porque, atacado, né? É o que ele conta, né? É, e com o tempo ele foi perdendo. De forma muito rápida, ele foi perdendo, tipo, as capacidades normais que a gente tem. Né? Então, por exemplo, fala. Dizem que ele morreu com não sei se foi 80 e poucos anos, mas ele morreu falando só três palavras. Né? E uma delas era medo. E toda vida que tinha uma luz muito forte com ele, ele falava essa palavra. Né? A outra era... Não vou me lembrar das outras duas. Mas o filho dele mora aqui em Quixadá, né? Ele conta essa história. Diz que o pai dele definhou de tal forma que, tipo, é muito estranho. Tá com medo. A história, por exemplo, todo mundo já ouviu falar do ET de Varginha. Eu tenho medo de ET. Tem medo? Tem. Eu também tenho. Eu tenho desde pequeno. Eu tenho também. Tipo, né? A história do ET de Varginha, né? A história que o pessoal conta lá sobre Varginha é que... O pessoal viu as aparições, teve um casal que viu na zona rural, depois duas pessoas viram, teve uma aparição de seres em dois locais, um no zoológico, salvo engano, e outro foi aquele que foi no terreno baldio, que foi aquele mais conhecido que até passou no Fantástico. Bicho, naquele dia ali eu quase morri de medo, passei uns 3 dias sem dormir, sério, né? Mas se tiver com a luz acesa? Só saber da história. Né? E meio que... quando aconteceu essa história, de desespero. O exército foi no local, pegaram ele, levaram, não sei se foi para um campo ou se foi para USP. E ficou lá esse suposto ser lá preso. E o soldado que entrou em contato com o ser teve câncer, teve um bocado de coisa, né? Teve um bocado de problema de saúde e morreu com pouco tempo depois. Esperando a gente, que eu disse que umas 3 horas a gente tava chegando lá, a gente já tá no final da trilha. Tô largando os bois. Sei que ia dizer que se eu caísse, tu ia mangar. A galera ia mangar. Que é ele? Todo mundo comendo de dá um real. Pega, mas tá gelada aqui. É porque... Tá gelado porque é das tartarugas. Todo mundo chupando. Primeiro você o quê? Hã?
Primeiro você chupa, depois você paga. Caraca. Os dindinhos. Você é com a mente suja. Caraca. Com certeza.